No Brasil, só a Cantina Baresi que tem. Aqui, ó. O sistema não aprovou o novo empréstimo. Sabe quantos anos tem a cantina? Vai fazer 56 ano que vem. E você, Bratiola? Diz que não tem Bratiola. Como é que me falta a Bratiola, Valdir? O fogueiro disse que só vai entregar carne depois que o senhor pagar o que tá devendo. Pode faltar tudo aqui, menos a porra da Bratiola! Acho que é Talhata nem pensar. A Talhata já vem, viu, Bela? Caralho! Um reencontro inesperado. A ideia é refazer essa foto aqui. Mariano! Dá uma benção aqui, nego velho! Você virou padre? Não tô acostumado. Ivan! Dá um abraço aqui. Imagina o gominho escondido embaixo da casca. Tá tudo bem? E a vida não anda lá aquelas coisas. Daqui a pouco eu vou mandar essa fotógrafa tomar no cu. Porra, mas nem Deus pra conseguir limpar essa tua boca, hein? Cara como eu, do jeito que eu fui criado, ver seu próprio filho beijando um outro cara. Parabéns. Você é oficialmente um babaca. Você não acredita em Deus? Voltando ao sexo. É um padre e um palmeirense. Se eu soubesse, eu tinha vindo de Odalisca. Quer me matar, Ivan? Vai devagar, pô! Mas um problema maior ainda. Se o mundo fica melhor, por minha causa. Mudará o rumo de suas vidas. Pedro! A coisa é muito simples. Ele enlouqueceu. Eu vou me matar. Ponto. Então o que você tá esperando? Palmeiras ser campeão, pô. Quê? Onde vocês acham que a coisa começou a desandar? A única coisa que eu sei é que eu tenho certeza qual foi a melhor época das nossas vidas. Areado, porra! Nós já estamos fodidos mesmo. Isso aqui parecia o mundo todo quando a gente tinha 15 anos, né? Nós vamos continuar dormindo juntos, é isso? É. Esse foda-se vai ter que servir pra alguma coisa. Por quê? Vamos! Vai! Será que foi a melhor fase da nossa vida mesmo? Você ainda vai querer morrer depois disso tudo? Eu tenho esperança. Vai, faz o gol! Só que você vai ter que me driblar. 45 do segundo tempo. Se o Corinthians levar, eu me mato hoje mesmo, tá bom, gente? Em breve, exclusivo nos cinemas.